Os temas nativos e oficiais do Discord finalmente estão chegando, inclusive muitas pessoas já estão recebendo para usar. Então no vídeo de hoje eu consegui aqui uma versão do Discord para a gente testar essa ferramenta e eu vou mostrar aqui como é que ela tá funcionando, se você vai poder usar com ou sem Nitro e também como e quando você pode ativar aí na sua conta. E tudo isso, claro, depois da vinheta. Fala galera, beleza? Aqui é o Duny, e como vocês podem ver, eu já estou aqui com a versão do Discord no qual eu posso mudar os temas que eu uso na plataforma. E claro, além dos temas básicos que a gente tem, que é aquele branco e aquele mais escuro, mas antes de falar os temas que a gente vai ter disponível, eu vou falar um pouco mais sobre essa novidade. Então vamos lá. Essa novidade aqui não chegou para todo mundo ainda no Discord. Quando eu tô gravando esse vídeo, isso só tá disponível para 5% dos usuários. Esses 5% são escolhidos aleatoriamente, não tem nenhum tipo de classificação e o Discord normalmente aos poucos vai aumentando essa porcentagem até chegar em 100%. Eu tô estudando algumas formas de trazer isso para as contas de forma antecipada. Então, se você quer que eu poste um vídeo ensinando tudo isso, deixa um like aqui embaixo. Que se tiver bastante gostei nesse vídeo, quem sabe eu não trago aí os próximos vídeos isso. Se você quiser saber mais sobre esse processo de como as atualizações chegam, você tem um vídeo no canal, vou deixar aqui no card. Mas eu tô numa conta aqui que já recebeu essa atualização e a gente pode, claro, agora, além de escolher aqui o modo claro e o modo escuro do Discord, escolher uma gama de cores também. Essa essa função aqui vai vir de fato pela plataforma porque já está aí disponível para alguns usuários, mas ela ainda não foi anunciada. Isso significa que ainda podem ter pequenas mudanças nela até ela ser lançada de fato. No momento, para você usar os temas de fato na plataforma, você vai precisar ter o Discord Nitro, o plano mais caro deles, que é 10 dólares, 10 euros ou 25 reais. Eu estou numa conta aqui que não tem o Nitro, mas a gente pode pré-visualizar os temas clicando nesse botão. Lembrando aqui que eu estou na aba de configurações do usuário, na aba Aparência. Você sempre configurar aqui que você vai ter que vir. Se a gente clica aqui para pré-visualizar os temas, a gente pode escolher um deles aqui na nossa aba da direita. Os temas que vão estar disponíveis aqui eles estão mudando bastante. O Discord toda semana tira e bota novos, e eles também estão com a ideia de você poder criar um gradiente diferente. Porque aqui, por exemplo, nessa cor tem um azul que vem para um roxo e depois fica mais escuro ainda. Pelo visto, o Discord vai fazer você criar o seu próprio gradiente. Então você vai poder escolher as cores que você quiser. E para quem não tá tão a par do Discord em si, o Discord o Discord está lançando essa novidade claramente para poder combater clientes externos como o Better Discord. Para quem não conhece, existem esses tais clientes externos que permitem você colocar coisas diferentes no Discord que normalmente não tem ali no cliente nativo. No caso do Better Discord é que você pode adicionar plugins que fazem algumas coisas diferentes, mas outra coisa também que chamava atenção é que você poderia baixar temas específicos para colocar no aplicativo e o galera gostava bastante disso. Mas é claro que o Better Discord ele é contra os termos da plataforma e o Discord, claro, sempre vai querer meio que combater isso. Então, para Menos o que eu acho, né? Que o Discord trouxe é, os temas aqui, temas personalizados para o Discord, foi meio que para isso fomentar a galera a usar o Discord puro do jeito que ele vem e também, claro, dar mais benefícios para quem compra o Nitro, já que essa novidade vai ser só para essas pessoas nesse modo de teste. Você pode trocar aqui as cores e tal, e deixar como você preferir. Mas se você clicar em qualquer parte aqui do cliente, ele vai remover a cor. Então, não, você não consegue escolher uma cor aqui no teste e ficar usando. Eu gostei bastante das cores que eles fizeram, não só essas que estão aqui, mas as que eu. Já falei nos vídeos anteriores, se quiser volta aí, eu tenho vários vídeos falando sobre as novidades, mas eu acho que algumas coisas eles não fizeram ainda. Nos temas do Better Discord, que eu falei mais cedo, eles não tem só a questão da cor. Nesses temas você também pode mudar a transparência do aplicativo, como esse da foto aqui, que você meio que consegue deixar um pouco mais transparente, vendo o que tá atrás. Além de que você pode mudar o próprio estilo do aplicativo, você pode colocar abas para ficarem maiores, mudar ícones e muito mais. É claro que o Discord não vai dar essa liberdade toda aqui para os usuários mas essas coisas como transparências e tal, acho que seria legal eles colocarem, principalmente que os usuários vão pagar por isso. Vai ser uma função do Nitro sobre isso de ser só para Nitro. Na minha opinião, não foi uma boa ideia. E eu até já esperava isso, porque, como é uma coisa estética, né? Coisas estéticas normalmente o Discord quer cobrar. Mas vai ser uma função que só você, usuário, vai poder visualizar. As outras pessoas não vão ver que você tá usando um tema diferente. Então, por causa disso, eu acho justo que essa função não seja uma função paga. Para mim, o mais justo, na verdade, é você deixar esses temas pré-prontos aqui para todo mundo poder usar e aí eles colocariam aqui uns 12 18 temas para galera mas para você fazer um gradiente de cor personalizado seu aí sim talvez você cobrar o um nitro mas eu não vou me adentrar nesse aspecto do que o discord tem ou não que cobrar até porque eles são uma empresa e provavelmente vão querer lucrar o máximo possível mas se vocês quiserem que eu faça um vídeo só sobre isso deixa aqui nos comentários mas como eu falei eu tô aqui numa versão sem nitro em que apenas eu posso pré-visualizar esses Tais temas e para eu ativar eu vou ter que comprar o um nitro então vou fazer isso aqui Nessa conta para mostrar para vocês como é na prática. Então, pronto, Nitro comprado. Agora sim a gente pode ativar as opções, né? Eles até apresentam as cores padrões aqui. Desculpa aí por ativar o modo claro, às vezes vocês vão ficar cego, mas a gente pode colocar aqui vários temas diferentes e conforme a gente for usando o aplicativo, a gente pode é, ir mantendo ele, né? Quando a gente escolher um tema que a gente quiser, é só fechar aqui e continuar usando o aplicativo normalmente, que ele vai continuar usando. Tudo vai ficar meio que adaptado para essa estética. Você vai ter até aqui a barra lateral, por exemplo, que vai ficar com a cor diferente. Claro que se você abre, por exemplo, o perfil de alguém que também tem suas cores personalizadas, ele vai ficar com aquela cor ali padrão. E de pessoas que não tem o nitro, ele também não personaliza, ele deixa a cor ali cinza normal mesmo. Mesmo com o tema ativado, se você abre qualquer tela de configurações, como configurações de um servidor ou até as configurações do seu próprio usuário, não vai ficar personalizado. A única coisa que fica com essa coloração é a tela principal aqui do Discord, onde você bate papo com o pessoal. Agora teve uma coisa que eu estranhei bastante, que foram esses embeds aqui no Discord. Porque a gente tem aqui no modo escuro que os embeds eles ficam aqui da própria cor do Discord só com um pouco mais claro para poder diferenciar. Já no modo claro é a mesma coisa, eles se adaptam de forma para ficar da mesma cor do fundo, mas só um pouquinho mais escuro. Mas quando você coloca uma cor ele fica muito distante, fica aqui sei lá um verde, um vermelho, um roxo e no embed fica aquele cinza antigo bem estranho. Então eles deveriam adaptar esses fundos aqui do embed também para não ficar uma coisa distante com o resto do aplicativo. Algo bem parecido também acontece aqui nos fóruns, Aba dos tópicos. Outra coisa que eu também achei que eles precisam melhorar é que alguns menus, mesmo aqui na tela principal, também estão ficando totalmente cinzas. Essas cores não estão sendo adaptadas em todos os lugares, né? Aqui nas mensagens fixadas, nos tópicos também. Diferente em clientes externos, que tudo fica personalizado, não só a tela principal. Mas assim, no geral, eu gostei bastante dessa novidade. Não é nada obrigatório se você quiser é só não ativar. Outras pessoas que ativarem não vão impactar na sua experiência do Discord, porque só elas vão ver aquela modificação, mas alguns detalhes na minha opinião tem que melhorar como eu falei, e essa parte de ser nitro exclusivo complica um pouco. E eu aqui no canal sempre trago formas aí para você que não tem nitro para conseguir o nitro ou ter alternativas para conseguir usar de forma legal. E eu tenho certeza que você já é inscrito aqui no canal, então vai receber aí os vídeos novos e vai ficar a par de tudo isso. Mas essa não é a única novidade que tá chegando no Discord nesses dias. Eu vou deixar esse vídeo aqui que eu falei sobre as últimas novidades no Discord, e tem bastante Coisa legal além disso. E eu também vou deixar esse vídeo aqui que é bem da hora, dá uma olhada lá. Então é isso, clica aí nos vídeos, continua com o Dune. Eu acho que vejo você na próxima. Fui!